envolvidos em casos de acusações de abuso sexual de menores por padres. Quando encontrar evidências de abusos, o bispo deve comunicar o caso à Congregação de Doutrina da Fé, responsável por aplicar as regras da Igreja Católica. Hoje, em visita ao Chile, o secretário de Estado do Vaticano declarou que o Papa não pretende encobrir casos de abuso na Igreja. O cardeal Tarcísio Bertone disse que os casos de abuso sexual de meninos não têm nada a ver com o celibato dos padres, mas provocou surpresa ao afirmar que a causa da pedofilia seria o homossexualismo.